Femari viaja para o Paraná para encarar amanhã o Telêmaco Borba pela 8ª rodada da Liga Feminina. A Femari está a 1 ponto do líder Taboão Magnus, só que está com um jogo a menos. Então, caso vença a partida amanhã, o time aqui de Chapecó assume a liderança a 3 rodadas do fim da primeira fase. Ainda tem os jogos direto contra Taboão, contra o Stein Cascavel, mas assume a liderança. O duelo deve marcar também a estreia da pivô Su Reis, apresentada na última semana. Vamos conferir o que disse o técnico Éder Popioski sobre esse jogo. É, a equipe do Telêmaco Borba está fazendo uma baita de uma campanha na liga. Ela tem tudo para se classificar entre os 8, ela já derrubou favoritos, então um jogo muito perigoso. Tem um jeito peculiar de jogar, joga muito com o apoio da goleira, então isso trará as dificuldades, mas estamos trabalhando todos os dias aí para que a gente consiga fazer um jogo bom, que a gente consiga também impor a nossa maneira de jogar e vamos atrás. Como eu falei, assim, a vitória é fundamental para as nossas pretensões e a gente, mesmo fora de casa, a gente vai lutar pelos 3 pontos. Jogo bacana, jogo difícil, né? Telêmaco vem de vitória sobre Leões da Serra, então tem qualidade, né? Mas é muito legal a campanha da Femali, né? Boa campanha. Muito boa. E pode assumir a liderança. Então, boa sorte aí para as meninas de Chapecó, para o técnico Éder. Portanto, classificar e de preferência nas primeiras colocações para depois ter vantagem no mata-mata, né? É isso que Chapecó está buscando. E neste mês ainda tem jogo contra o Taboão Magnus, aqui em Chapecó. Pedreira, né? Se eu não me engano, está em Cascavel e em Chapecó também, mas vem pega os dois pedreira. Times ainda. Vem só pedreira. Mas amanhã eu acho que vem 3 pontinhos. Eu também estou confiante. Estou confiante. Vamos lá, para cima delas.